E aí, galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai jogar um jogo chamado Flight Wizard Peuple. A gente tá numa caverna dele. E vocês devem ter percebido que faz tempo que eu não gravo vídeos, né? É porque eu me afastei um pouco do canal, mas eu tô voltando já. É, a gente vai fazer um PVP. 3, 2, 1. Vai, começou. Eita, que ele me enche de... Meu Deus. Cadê? Vixe. Tome. Deixa eu deletar tudo isso. Eu tô tão quieto.
Será que já acabou? Oh, não! Que bug eu tô fazendo? Ei, acabou. E galerinha, o vídeo acaba por aqui. Se vocês quiserem, eu pego mais pro amigo.